para lamentar um episódio gravíssimo que não teve a repercussão necessária no Congresso, que foi o assassinato de um militante petista por um militante bolsonarista que, de armas às mãos, entrou na festa e assassinou este rapaz lá em Foz do Iguaçu. O Congresso Nacional não pode permitir que isso ocorra. Isso é uma sequência de violência que vem sendo aumentada. Em Uberlândia, onde jogaram bombas com fezes, lá em Minas Gerais, depois no Rio de Janeiro e agora essa. O bolsonarismo está de armas nas mãos para tentar barrar a democracia brasileira. O repúdio do Congresso tem que ser muito maior do que foi até agora. Muito obrigado.